Bem, eu acho no ar hoje recebendo o Marcos Danilo e o Gilvan de Oliveira, que estão formando aqui um duo de violões maravilhoso para se apresentar no projeto Dedilhando, que começa na próxima terça-feira aqui em Belo Horizonte, no Teatro Santo Agostinho. Ô, Gilvan, eu fiquei pensando aqui, né, na você que foi o mestre, professor dele, vendo o resultado do trabalho, deve ser muito gratificante, né? E a verdade, onde essa coisa aqui, né, que já dizia o Guimarães Rosa, né, que o mestre é aquele que de repente, não é aquele que ensina, o de repente aprende, mas a gente precisa do diamante bruto, porque é ele que né, faz, realça a função do mestre. Claro. Quer dizer, né, vendo o talento, a gente só joga o adubo, a água, né, ali já Sim, está pronto, né? claro. Então, aí foi isso. Então, é uma satisfação, uma alegria. Sim. E eu sinto assim como também a junção, a fusão das gerações. Isso é o grande segredo da continuidade da música Claro. e da arte. Se você for ver a história da música, vai ser sempre assim, Você né? passando a bola, eu sempre vejo aquela coisa do atletismo, né? Você passando o bastão para o outro, né? Para o outro conseguir ganhar também, Isso. E né? essa coisa também da gente poder passar conhecimento para o outro é para a gente ter com quem tocar junto também. Claro. Para a gente ter os nossos pares, as nossas Sim, claro. parecências, né? As nossas afinidades, né? Isso é Claro, importante. musicais. Ô Marcos, a gente contou no bloco passado que você nasceu em Montes Claros, né? Sim. Foi lá em Montes Claros que você descobriu que você tinha o dom para o violão? Sim, lá em casa todo mundo canta, toca, É e uma família musical. quando você é pré-adolescente, você não, eu queria saber de Nirvana, de rock and roll. Lógico, Aí eu não. trash. Aí meus tios ficavam tocando Zabelê Zumbi Besouro. Aí eu escutava isso, Tears for Fears, lá em casa, eu via de tudo, né? Supertramp. Eu falava, putz, que coisa chata. Lá vem meu tio de novo com violão, né? Tal de violão, Que né? tal de violão? Aí a minha história é essa. Eu aprendi a tocar violão querendo tocar guitarra, né? Então eu falava, vou pegar esse violão aqui, já que eu não tenho guitarra, né? Aí pegava o violão do meu tio e ficava tocando os riffs lá do Guns N' Roses. Sim. Mas aí, depois de muito tempo, que assim, passou uns 2 anos, que eu aprendi a tocar sozinho, né, nesse meio tempo, e uns amigos de escola falou assim: abriu inscrição do conservatório, nem sabia o que que era. Vamos fazer? Coloquei seu nome lá. Você falou: ah, então vamos. Aí só eu que passei. Os amigos meus me chamaram para fazer essa prova, colocaram meu nome, só que ninguém passou, só eu passei no, no, na seleção. Falei: ah, já que eu passei, eu vou continuar. Aí dentro do conservatório que eu comecei a enveredar para essa área do MPB, né? Sim. Do violão solo. Então eu aprendi a tocar sozinho dentro de casa e no conservatório comecei a ter outras referências musicais, né? Da música erudita, da música popular. Ah, que maravilha. Querido, infelizmente o bloco já está terminando e eu queria que você mostrasse mais um pouquinho do seu trabalho. Vamos Claro, lá? vamos lá.